Há tempo de refazer muitas coisas em nós. Ainda há tempo, porque o tempo, ele não perde tempo. Ele corre em direção à eternidade e nós vamos ficando, observando o tempo passar, levando conosco erros grotescos de atitudes impensadas. Ainda bem que neste encontro com nós mesmos, esta palavra da graça de Deus nos mostrou quem realmente somos na nossa natureza caída. A religião dizia: é o diabo, você precisa de um culto de libertação. E assim nós caminhávamos, ora santos, ora diabo, ora libertos e ora possessos. Mas esta palavra iluminou o nosso entendimento, nos mostrou que é nós mesmos, esta natureza decadente, caída, que precisa ser moldada, esta natureza que precisa reconhecer que nada de bom pode ser dada a uma natureza caída. E, reconhecendo a nossa debilidade, nos estruturando nesse evangelho pleno, maravilhoso, que mostra quem realmente nós somos em Deus. Ainda há tempo de refazer as suas atitudes, de se tornar uma pessoa dócil, tranquila, de pedir perdão. Esta é uma frase carregada de força e de poder, porque ela abate o soberbo. Perdão é uma palavra que só consegue falar quem é forte o suficiente para querer viver a paz. Aliás, esta paz que excede todo entendimento. Ainda há tempo de se tornar uma pessoa melhor. E se tornando uma pessoa melhor, você vive melhor, experimentando a boa, a perfeita e a agradável vontade do Pai. Estou aqui desejando uma noite extremamente favorável. Não poderia ser diferente, porque se Deus é por você, quem pode ser contra? Desfrute, Ele já preparou o melhor. Assim é? Melhor noite.